Isso aí, gurizada. Vai começar a outra. Muito bem, gurizada. Essa foi a música Meia Noite. E como vocês puderam ver, eu estou usando a minha GFX-1, uma pedaleira que está comigo há 13 anos já, cara. E pensa uma pedaleira que foi usada ao extremo, cara. E detalhe, ela funciona todos os botões, tudo bonitinho, cara. Olha, olha esse drive, cara. Principalmente com a Maiko, né? Ó a mistura. Até inclusive aqui tem outros timbres, ó. Olha esse chorus. E esse flange aqui, ó. Pra tocar os Iron Maiden, né?
Cara, essa pedaleira, cara, trabalhou muito comigo, cara, tocando na noite e tocando de tudo, diga-se de passagem. Mas é isso aí, gurizada. Olha, espero que vocês estejam gostando desse quadro. Não se esquece de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para estar recebendo as notificações para estar acompanhando essa série. Também lembrando das nossas aulas, né? Para você que tem interesse em aprender um curso completo que trabalha tudo sobre harmonia, improvisação e técnicas e a conexão entre esses assuntos, chama no WhatsApp. E se você tem dificuldade para timbrar o seu equipamento, não consegue tirar tudo que dá para se tirar do seu equipamento, cara, a gente tem a mentoria onde eu posso te ajudar, seguindo a lógica que eu uso aqui para timbrar os meus timbres. E, cara, garanto que você vai curtir pra caramba. Entre em contato através do WhatsApp. É isso aí, gurizada. Tamo junto! Valeu!